Olha lá o perigo lá, ó. Aqui o pé de café aqui, ó. Oi? Pé de café aqui. Aí é perigo. Olha lá, você tá em cima da roda. Se fizer 90V dá problema. Olha lá, quebrou, hein? Quebrou não. Mais bonito. Olha lá. Você cai fácil, hein, cara? Muita merda.